vento morava no hotel Oeste do Sul. Um dia ele resolveu viajar para o Nordeste. Na bagagem, ele levou um pouco de poeira, sementes, folhas e um pouco de incenso. Ao longo da viagem, ele passou pela redonda e conheceu o mar. Surgiram então as ondas e a maré, e com elas chegaram peixes e pescadores. Todos os dias, ele visitava esse novo amigo, o mar. As ondas se multiplicavam e a maré ia e voltava. Continuando seu caminho, ele passou por barreiras e, com a sua bagagem estava muito pesada, ele deixou para trás as sementes. Nasceram então os coqueiros, os cajueiros e muitas árvores coloridas, e animais passaram a morar por ali. E o vento sempre voltava para visitar os novos amigos. Os coqueiros ficavam muito agitados. O mar ficava saltitando e feliz. Um dia, o vento fez um novo amigo, o calor, que lhe apresentou a seca e a chuva. E de vez em quando marcavam de se encontrar. E como prova de sua amizade, sempre deixavam flores pelo caminho. O vento estava triste porque achava que ele tinha perdido a força e que tinha sido abandonado pela seca e a chuva. Então o vento encontra o tempo. E o tempo lhe ensina que o vento modifica tudo. Ajuda os pássaros a planar. Ajuda os barcos a navegar. As falésias a se formar. Os aerogeradores a rodar e levar energia elétrica para a cidade. Os cataventos e as pipas a voar. Ele fica feliz e satisfeito por perceber quanta coisa boa ele já fez. E resolve voltar para casa. Só que nunca mais parou muito tempo por lá. Vive viajando por aí.
Música.